time e você ignora qualquer coisa. E vai ser a primeira tentativa e eu tenho certeza que eu vou conseguir de primeira. Então bora lá! Esse aqui agora é o Lance, o campeão de Johto, né? Enfrentando os verdadeiros campeões da merda toda. Bora lá! Vamos lá! O bagulho vai ser insano! Não tem como perder, cara. Não tem como perder. Pode vir com o Garado já vendo aí. Não me deve ter emperraio. Tá vendo? No geral, não importa. Tá vendo? Trabalha assim. Frozen? Você tá de sacanagem comigo, né? Aí de. Você vai tentar. Você tentou congelar. Gente, ele tentou congelar. Gente, que absurdo, ele tentou congelar. Comédia, cara. Ele simplesmente tentou congelar o Blastoise. Logo lá, vamos trabalhar nisso. Se embate, tá todo mundo. Ninguém tá se machucando direito. Agora começou a brincadeira. Começou a brincadeira. Fogo contra fogo. Olha isso. Só isso, só. A gente tá bufado direito. Mas se tivesse. Agora sim, agora a gente vai brincar. Agora eu tô satisfeito com o buff. Até logo nele bonito. Segurar a contagem já tá quase ali. Nossa, tipo vento, sério. Só isso? Não tem vergonha, não? Dá só isso de dano em nós. Ah, não é pra ser isso, mas vai. Todo mundo vai dar o golpe final aí. Era pra ter sido o Blue de mole. Fica mais defensivo ainda. Tem três chances para sobreviver os golpes máximos do pessoal aí. Ah, tá. Eu sei que ele ia insistir nessa vergonha, esse patético. Pra brincar legal, valeu. Top demais! Ai, que doido pra ligar o ventilador, meu Deus do céu. Pensei em gravar uma outra parada, mas deixa pra outro dia. Eu tinha que fazer isso, cara. Eu fui obrigado a fazer isso. Podia vencer com tipo todo mundo elétrico? Podia, mas eu tive que fazer isso. Quantos tipos?
10 tipos. Ou seja, o próximo fazer com o. Vai ser mole. Agora, o que eu quero saber é agora o que vai acontecer. Se tá pra jogar de novo. Se não, eu trago mais aí. Acho que não dá pra jogar de novo. Não dá. Já tá desbloqueada, né? Ah, tem que ter 18. Então. O pessoal já fez 18, né? Então vamos deixar pra próxima. Tá aí, ó. Primeiro hall. Na ordem. Espero que vocês tenham gostado, porque eu curti bastante gravar isso. Já tô ansioso. Ó, o próximo é elétrico, que eu não usei. Pedi, mas não usei. Mas é só questão de botar o tanque ali, né? Eu tinha botado o tanque elétrico, só que não foi. Não deu. Deixa eu mudar o tanque. Os outros tipos aqui, moleza, moleza. Beleza? Valeu. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Fui!